primeiro. Você é herói. Aí vai começar a perder. Não te mude com esse time, Hugo. Tu sabe disso. Quando começar a perder, papai, é uma taca atrás da outra. Tu nunca viu teu time ser campeão. Montião nunca viu. Eu já vi 3 vezes meu São Paulo. 92, 93 e 2005. Eu posso falar pra todo mundo. Os flamenguistas não podem. Porque vocês nunca viram seu time ser campeão mundial. Baixa a bola aí, papai. Vambora! Quando foi campeão, você não tinha nem nascido aí, nem nascido. Vambora! Saiu o momento de 3 vezes.
fazendo aí os últimos reparos, os últimos toques, os últimos. É. Botando o cabo pra lá, cabo pra cá, né? O Wellington. Já já ele vai testar a sua nova equipe disco aí pra Rádio Internacional. Hoje ao vivo do Vinil, juntamente com ela, Nilchica, Rogério Lai, Betinho, Rony de Mineiro. E a sequência é demolidora pra rapaziada. Vamos que vamos!